invoquemos a presença de Deus em nosso meio. Ele que, por intermédio de seu Filho, inspirou São João Bosco a amar e cuidar dos jovens, possa infundir-nos a alegria de sermos herdeiros deste sonho. Deste modo, iniciemos o nosso tríduo em honra a São João Bosco, traçando sobre nós o sinal da cruz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Bom, Dom Bosco não só quebrou paradigma, instalou novos jeitos, novas maneiras para trabalhar no jovem. Hoje falamos de pastoral juvenil. No tempo de Dom Bosco, e você pode ler as memórias biográficas e o que ele escreveu nas memórias do oratório, os meninos não podiam se aproximar ao sacerdote só a 3 metros. Não podiam cumprimentar se o sacerdote não cumprimentava antes. Dom Bosco quebrou esse paradigma. Ele, sacerdote, se acercava aos meninos. Antes era o sacerdote que procurava o menino, o menino que procurava o sacerdote. Agora é Dom Bosco que procura os meninos. Dom Bosco inaugurou um novo sistema de pastoral juvenil, que é o chamado. Lembra no famoso chamado de Dom Bosco para João Calheiro. E João Calheiro não queria ser consagrado, não queria ser religioso, mas falou, fraile ou não fraile, eu fico com Dom Bosco. E depois, o acompanhamento que Dom Bosco tinha com os meninos, ele ia para a rua, ia para os povoados, ia para as cadeias para procurar os meninos. E terceiro, a parte vocacional. Dom Bosco entendia bem as qualidades humanas dos meninos e potencializava todas as qualidades dos seus meninos. No oratório de Dom Bosco, no tempo dele, tinha Dorrua, tinha Calheiro, tinha Lasagna, tinha Fagnano e muito mais. Todos eram doutores em alguma coisa. Lasagna, quando chegou a Uruguai, construiu a primeira escola privada do Uruguai, porque era doutor em pedagogia. Dom Bosco quebrou o paradigma e inventou um novo sistema de pastoral juvenil. Rezemos com devoção e piedade a oração de São João Bosco. São João Bosco, Pai e Mestre da Juventude, dócil aos dons do Espírito e aberto às realidades do teu tempo. Foste para os jovens, sobretudo humildes e pobres, um sinal do amor e da predileção de Deus. Sê nosso guia no caminho de amizade com o Senhor Jesus, para podermos perceber nele e no seu Evangelho o sentido da nossa vida e a fonte da verdadeira felicidade. Ajuda-nos a corresponder com generosidade à vocação que recebemos de Deus para sermos, na vida cotidiana, construtores de comunhão e, em comunhão com a Igreja inteira, colaborarmos com entusiasmo na edificação da civilização do amor. Amém. São João Bosco, rogai por nós.